Olá, pessoal! Tudo bem? Bem-vindos de volta ao What's in the Box! Hoje nós vamos criar mais uma aventura super legal para todos vocês! Vocês já estão inscritos aqui no nosso canal? Corram lá e se inscrevam no nosso canal para poderem assistir um monte de aventuras com a turminha da Patrulha Canina! E também deixem um comentário para a gente. Estou super curiosa para saber qual dos seguidores vai ser o primeiro ou a primeira a comentar. Eu adoro ler todos os comentários e nós sempre tentamos responder pelo menos o primeiro a comentar. É mesmo, Chase. Mas faz o seguinte. O que foi, Sky? Você tem que ir para o trabalho ainda, não é? Sim, o pessoal do estúdio está me esperando. Hoje vai ser um dia super ocupado. Pode deixar que eu fico com as crianças, Sky. Tudo bem, Chase. Então, eu tenho que ir trabalhar. Temos que terminar de filmar o nosso super filme do cinema. Uau, muito legal. Então, Chase, fica de olho nas crianças. Promete que vai manter todo mundo seguro. Sim, vou manter todo mundo seguro. Vamos andar de skate. Tudo bem. Lembre de colocar o capacete. Tudo bem, Sky. Uau! E agora? Daqui a pouco os filhotinhos acordam. A gente tem que se arrumar para sair. Cadê os skates? Aqui estão os skates, os capacetes e também precisamos da proteção para o joelho, para o cotovelo e para o pulso. Nossa, eu tenho que achar tudo. Está tudo espalhado pela casa. Deixe-me ver. Acho que vai estar aqui nesse cantinho da garagem. Vou lá procurar. Yay! Papai, que divertido que é andar de skate aqui nesse parque. Eu estou adorando. Nós também estamos adorando. Tio Zuma, uau! Eu não sabia que você sabia andar de skate. Claro que sei, filhotes. O tio Zuma é o melhor esportista do mundo. Ai, eu acredito. Agora, aqui vamos nós, turminha. Muito cuidado. Filhotinhos andando de skate. Que divertido. Estou adorando o dia de hoje. Ei, filhotes, vocês estão indo muito rápido. Esperem por mim. Uau, Chase. Os filhotes estão andando de skate bem rápido, não é? Sim, por favor, Marshall. Me ajuda a achar os filhotes. Eu tenho que pedir para eles irem mais devagar. Tudo bem, Chase. Deixa eu ver. Ele foi para este lado. Rubble is on a double. Uhul! Aqui vamos nós. É muito legal andar de skate. Uau! O Rubble tá andando muito rápido também. Muito legal, papai. Queremos andar de skate igual o Rubble. Sim, por favor. Deixa a gente subir naquela rampa mais alta de todas e descer bem rapidinho igual o Rubble. Eu acho que não é uma boa ideia, Nico. Olha só, faz o seguinte, vocês têm que ficar colados no papai. A mamãe pediu para eu tomar conta de vocês. Mas nós prometemos que vamos obedecer, papai. Leva a gente lá naquela rampa alta. Ai, tudo bem. Vocês têm que segurar na minha mão o tempo inteiro. Ei, tio Rocky, cadê o papai? Eu acho que ele acabou de subir na rampa mais alta com seus irmãozinhos. Na rampa mais alta? Que perigo! Eu acho que não é uma boa ideia. Meus irmãozinhos não sabem andar de skate ainda. Sim, sabe de uma coisa? Eu vou lá ajudar o Chase. Uou, olha só que legal! O papai tá lá em cima com o Nico e com o Derek. Papai, podemos descer com você? Não, agora não. Deixa o papai descer primeiro. Assim vocês observam e aprendem. Aí eu volto pra te buscar. Fiquem aí, filhotes. Não subam no skate. Uau, olha só como o papai desceu a rampa de skate rápido. Mas o papai pediu para vocês não subirem no skate. Por favor, fiquem aí esperando. Esperando? O que, que você acha, Derek? Vamos já descer de skate? Nada disso, filhotes. O tio Rocky ouviu vocês conversando. O papai pediu para esperarem até ele chegar. Eu quero descer de skate. Mas sabe de uma coisa, Nico? Estou ficando com medo. Eu quero sair daqui. Me tirem daqui. Vou mandar um sinal para o Ryder lá na torre de controle. O quê? Um sinal para o Ryder na torre de controle? Mas toda a turma da Patrulha Canina está aqui no parque de skate. Nós podemos subir aí e te resgatar. Subir e resgatar quem? Calma aí.
eu pedi para o Nico e para o Derek não subirem em cima do skate. Filhotes, fiquem aí. O papai já vai subir para te resgatar. Papai, não precisa. Mandamos um sinal para a torre de controle. E eu já vou descer sozinho. Ui! Vocês mandaram um sinal para a torre de controle? Não precisava, estamos todos aqui no parque. Será que a Sky vai receber o sinal? Ela vai ficar super preocupada. E... oh, eu esqueci que a mamãe também vai receber o sinal. E agora, como que vamos fazer? Não se preocupem, filhotes, a ajuda já está a caminho. Espero que todos estejam bem. E eu cheguei! Filhotes, recebi um sinal de lá da torre de controle. E o sinal veio daqui, do parque de skate. Sabia que eram vocês. A mamãe está sempre aqui para resgatar todo mundo que precisa de ajuda. Uau! Fiquei super preocupada, mas estou feliz em saber que está todo mundo bem. Sky, desculpe, eu não sabia que o sinal ia chegar até lá no estúdio. Espero que você não esteja chateada. Claro que não, eu não estou chateada. Eu estou muito aliviada em saber que está todo mundo são e salvo. Ah, uau! Tava tudo sob controle. Eu já ia subir para resgatar o Nico. Mas não precisou. Cheguei na hora certa. Realmente. Obrigada, Sky. Patrulha Canina em ação. É isso aí, turminha. Patrulha Canina em ação. E o que vocês acharam do vídeo de hoje? Se vocês gostaram do vídeo de hoje, por favor, se inscrevam no nosso canal. E peçam para todos os amiguinhos também se inscreverem. Obrigada por assistirem. What's in the Box? Até a próxima!